Esse é o Via da Moda que está começando por aqui mais uma vez. E nós continuamos aqui na Mostra de Decoração da De Angelis Mega Store Celebra, onde 15 profissionais foram convidados para fazer 15 ambientes diferentes. Essa Mostra de Decoração segue até dezembro. E nós estamos gravando hoje no espaço de Simara Ibrahim Largura, onde ela fez Casa de Marinas, um espaço maravilhoso. E no programa de hoje, nós temos a participação da Estivanelli Moda Masculina, com diversas sugestões especiais aí para os homens na linha de costumes e ternos. Maria Chique Acessórios também com editorial maravilhoso, com as peças do Héctor Albertazzi. Em seguida, a Ótica Especialista mostrando as últimas novidades do que eles estão recebendo na loja. A Giane da Farmaderme também participa do programa para falar sobre todo o trabalho que eles fazem e também mostrar um produto novo para dar volume nos seus lábios. Vale a pena você ficar atento a essa entrevista. De Angelis Mag Store, hoje com a profissional Daniela Amaral falando do seu espaço que ela produziu aqui nessa mostra de decoração. Santa Lola com as novidades da semana, principalmente as peças do verão 2 que acabaram de chegar na loja. E a Via Vai com uma coleção maravilhosa de peças únicas de Belo Horizonte e de todas as grandes marcas que a loja trabalha. Bel Arte começa a participar a partir de hoje no programa. A Bel Arte é uma loja de locação de roupa de festa em Cascavel e Foz do Iguaçu. E o Douglas vem no programa para falar um pouquinho sobre a Bel Arte e as novidades das grandes marcas que estão começando a chegar com exclusividade em Cascavel e Foz do Iguaçu. E o que encerra o nosso programa é o desfile da Bottega Veneta desta última edição do Circuito Internacional de Desfiles. Mas a gente começa com Estivanelli Moda Masculina.